de energia, sim senhora. Quem devo chamar aqui junto de vós? Capa Cruz. Capa Cruz? Isso é algum nome? Capa Cruz. Quem é? João Cruz. Vem lá aqui para o pé de nós. Uma salva de palmas. Chega só um bocadinho mais para trás. Mas primeiro vai passar por vocês, está bem? Sim. Ok. Já pensaram o que é que vão dizer? Ok, bora lá. Obrigada por seres o nosso professor e ao Dark Point. Obrigada por todas as coreografias que nos ensinaste. Obrigado por tudo que ensinaste e estiveste a trabalhar por nós e a corrigir e a limpar. Obrigado. Obrigado pelo tempo que tu te daste da tua vida para nos apresentar as tuas coreografias. Obrigado por nos aturares. Obrigado por nos ensinar todas as coisas que sabes e... Obrigado por, além de seres um professor, és um grande amigo. Yeah! Obrigado por espalhares o mundo connosco. Tu não és só o melhor do mundo, mas sim do universo. Vamos ver. Gosto muito de vocês, bestezinha, mesmo quando dançam mal. Não, tô brincando. Eles são a dor de cabeça que eu tenho mais saudável. Infelizmente eu não danço, eu tenho um emprego e às vezes o começar a ver chegar à aula e uma palhaçada, um comentário, tenho aqui alunos muito especiais. Cada um à sua maneira, uns que não se calam, outros que fazem perguntas tipo da casa dos joelhos e... Mas é isso que faz chegar ao final do dia bem disposto, independentemente do que fizeram aqui ou que façam em qualquer lado. Dar os parabéns a todos os professores que trabalham com estas idades. Todas as outras idades também são importantes, mas aqui nós estamos a formar não só bailarinos, mas também pessoas, acho eu. Depois bailarinos. Ok. Obrigada pela vossa energia. Ok? Obrigada. Categoria de kids terminou.